12h17, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, a gente volta e traz para você as informações de Parintins com Tadeu de Souza. São 12h18, Tadeu, traz para mim as notícias. Alô Márcia, alô amigos do Agora, Márcia, os jurados, as 10 pessoas que vão escolher quem é o melhor boi-bumbá de Parintins, quem é o campeão do 53º Festival Folclórico de Parintins, são essas pessoas aqui, né? Essas pessoas que estão aí, já chegaram, já estão em Parintins, e a gente vai conferir aqui esta reportagem na tela do Agora. Os 10 jurados que vão julgar a disputa dos bumbás Garantido e Caprichoso já estão em Parintins. Eles chegaram na tarde de ontem e em seguida tiveram uma reunião na prefeitura com o prefeito Frank Bigacia, representante dos bumbás, e os juízes que integram a comissão de jurados. Está sendo bastante prazeroso para nós a nossa participação nesse momento e, como bem ressaltou o doutor Lucas, nós viemos aqui para dar boas-vindas aos jurados, para falar sobre Parintins, sobre a importância do festival. O prefeito também fez questão de participar e falou de perspectivas socioeconômicas, culturais desse evento, da responsabilidade que eles guardam de fazerem um julgamento imparcial e correto e de acordo com o regulamento. Não tenho dúvida de que nós, pelo critério técnico, nós temos um bom corpo de jurado e que eles poderão voltar no próximo ano a partir do momento do bom julgamento. Hoje a comissão julgadora ela é bonificada, ela recebe cachê de R$ 2.500 por noite, a exemplo do que se paga no Rio de Janeiro na Liesa, lá é apenas 2 noites, aqui são 3. E, portanto, eu não tenho dúvida que nós vamos ter um grande festival e uma excelente avaliação. Márcia, essa imagem dos jurados, essa só quem tinha era a TV em Tempo e o Portal em Tempo. Tanto que o Portal em Tempo foi destaque, deu em primeira mão, deu com exclusividade. Pode-se dizer que foi um furo de reportagem do Portal e da TV Agora, da TV em Tempo, porque essa reunião aconteceu logo após a chegada dos jurados em Parintins, a portas fechadas. Para a gente entrar aí, você não tem ideia da engenharia que foi para a gente conseguir entrar e fazer essa imagem. Vamos agora falar como foi aqui, mostrar como foi a passagem de som do boi caprichoso. Bumbódromo completamente lotado, o setor azul. Olha aí, a marujada do boi bumbá, os passos, todos os itens participaram. Na tela do Agora. Torcedores e simpatizantes do Boi Caprichoso lotaram as dependências do setor azul do bumbódromo na noite de ontem, durante a passagem de som do Boi Caprichoso. A galera acompanhou atentamente as coreografias apresentadas. E agora, Márcia, vamos mostrar o porto da cidade de Parintins há poucos minutos. A chegada de embarcações no porto de Parintins. A reportagem está na tela do Agora. À medida que se aproxima a disputa dos bumbás na Arena do Bumbódromo, aumenta o movimento no porto de Parintins. Hoje pela manhã, dezenas de embarcações procedentes de Manaus, Santarém e Belém do Pará aportaram na cidade, trazendo turistas para conhecer a festa do boi bumbá. E o nosso último destaque é policial. Ontem, a Polícia Militar, a Polícia Civil, acompanhados de representantes da Defensoria Pública e da comarca, juízes da comarca de Parintins, realizaram uma revista na unidade prisional. Homens da ROCAM, Grupo Fere e do Batalhão de Choques da PM retiraram os presos das celas e fizeram uma revista em todos os locais do presídio. A polícia apreendeu baterias, estoques, drogas e uma quantia em dinheiro, supostamente resultado da venda de drogas no interior da unidade. Nós utilizamos uma tropa especial da Polícia Militar com 50 homens e mais o apoio dos policiais aqui de Parintins, onde transcorreu da melhor maneira possível. Eram esses os nossos destaques aqui da Ilha Tupi da Varana. Volto com você no estúdio, Márcia. Obrigada, Tadeu de Souza. E olha, a gente vai trazer uma última informação para você. Lá em Parintins, Um dos grandes atrativos lá do Caprichoso, né? Uma das alegorias do Caprichoso, acabou pegando fogo. Você está acompanhando as imagens aí, ó. E os bombeiros tiveram que ser acionados, foram até o local, conseguiram apagar as chamas,
pelo menos assim, 3 minutos e foram 3 mil litros de água na operação. Eles conseguiram apagar as chamas dessa alegoria para que impedisse que ela evitasse, né, que ela acabasse atingindo outras alegorias. O Caprichoso já se manifestou, o Boi Caprichoso já disse que vai recuperar totalmente essa alegoria, que ela vai entrar, apesar de ter tido esse contratempo, dela ter pegado fogo, não sei se teve perda total, mas a gente está vendo aqui que a frente dela, pelo menos, está intacta. O tempo de resposta do Corpo de Bombeiros foi muito rápido, ele conseguiu apagar as chamas imediatamente e a gente vê aí que ainda bem que ele atuou rapidamente. E o Corpo de Bombeiros tem que ficar atento nesse período, realmente, para chegar rápido, apagar rápido esses possíveis incêndios, para que não estrague a festa. Então amanhã começa realmente, efetivamente, as apresentações no Bumbódromo de Parintins e o Corpo de Bombeiros, obviamente, está a postos. 12 horas e 23 minutos, você que está acompanhando o nosso programa da comunidade, quem chega agora aqui na tela é o Valdir do Hipermeno, que traz o recado dele. Valdir. E agora na sua tela é hora de ver mais um cliente que já aprovou o Hipermeno. Hipermeno não é remédio, não está à venda em farmácias, é o melhor ômega 3 do mundo. Veja o que ele fez pela dona Dulcirene. Dona Dulcirene, como é que a senhora está depois de tomar Hipermeno por 4 anos? Eu estou muito bem, graças a Deus. Tudo de bom, ó. Agora me conta uma coisa, dona Dulcirene. O que é que a senhora não fazia antes de tomar o Hipermeno? Mas quando que eu fazia isso, ó? Ó, eu me abaixo, ó. Eu não sinto... Ixi, eu me sinto no chão, ó. É, que coisa maravilhosa. Tinha de chamar o guincho para me levantar se eu sentasse no chão. Agora não, graças a Deus. Viu aí? O Hipermemo levanta quem tá quebrado. Compre ele agora. É ômega 3 verdadeiro e está em promoção. Um frasco custa 70, mas levando 2, você paga só 100 reais. Promoção para os 10 primeiros que ligarem. 99400-0058. 99400-0058 é o novo telefone do Hipermeno. E a loja fica na Floriano Peixoto 215, no centro de Manaus. Vamos pro rápido intervalo, daqui a pouco a gente está de volta, não sai daí não.